Fala aí galera, aqui fala Fluxo 91, trazendo mais um vídeo aqui para vocês, meu povo amado daí do Brasil. E galera, hoje eu tô trazendo galera, sim galera, vocês estão vendo isso daqui, não é uma nova série, né? Se vocês verem, não é uma nova série. E bom galera, calma aí galera. Eu não tinha entendido nada. Mas não faz sentido, né, Tom? Por que eu iria te escrever um bilhete e mandar pra você lá no ar? Ah, e ainda usando o perfume horroroso da Manuela. E você sabe que eu detesto, né? E ainda por cima, ter vendido uma vez. Então galera, se vocês acham bizarro, desculpa aí, eu baixei o som aqui, né, da televisão pra não ficar meio ruim. Olha que bizarro isso, galera. Olha, girafa, certo? Girafa. Lá embaixo tem outra girafa. Certo, galera? Mas não só tem esses mobs. Bom, galera, eu tava jogando aqui um pouco no Survive, né? Fiz a minha casa pra não ficar a série toda fazendo ela. Demorou muito, galera. Vocês viram quando eu trouxe vídeo essa semana. 2 semanas, né, inteira. Eu tava praticando. E tem vários bichos aqui, galera. É meio estranho. Aqui mesmo eu achei uma baleia, galera. Mas não sei, né? Tem uma baleia aqui, galera. Tem uma baleia aqui. Não tá travando, vocês estão vendo, né? E eu tô trazendo mod, galera. 2 mods, né? Mas eu quero trazer mais pra vocês verem o que é épico, galera. Que é o mod que eu vou trazer. Nossa, deu erro aqui nos animais. Por que deu erro, galera? Eu tô perto do plano, galera. Do pântano, quer dizer... Ui, desculpa aí, galera. Eu tô perto do pântano. E o que? O pântano tem jacaré, né? E eu tirei a dificuldade para tirar o jacaré, galera. Mas não tô vendo nenhum jacaré, nenhuma casa de bruxa também, né? Que tô procurando. Sai. As casas de bruxa também montam sem dificuldade, galera. Eu vou ver se acho algum bicho aqui estranho. Nossa, que é aquilo, velho? Nossa, bugou aqui, como vocês viram, né? Sim, galera, 0.14.2 tem vários tipos de... Olha, galera, ali um golfinho. 2 golfinhos ali que tem. Olha isso, galera, quanta carne, velho. Isso é de baleia, galera, essa carne aqui. Nossa, morreu uma baleia aqui. O jacaré, tipo, o jacaré mata uma baleia, né? Pra vocês saberem logo. Nossa, que lindo, velho. Não, velho. Vocês podem achar meio estranho falar, ó, que lindo, mas... Galera, isso é muito bonito, esses bichos aqui. Nossa, deu até uma travadinha aqui, galera. Porque como vocês viram... Olha, tem um rosa. Tem um peixe aqui também, velho. Eu vou sair daqui. Não sei se jacaré tá... Nossa, velho. Eu tenho medo que eles morram, né? Por causa do jacaré, quando bota a dificuldade. Que pode estar travando muito. Olha isso, galera. Peixe palhaço. Que peixe é esse? Hellfish Fish. Salmão cru. Peixe cru. E... Reas Stork Rose. Que não passa mais de cavalo marinho, né? Agora esse daqui eu não consegui. Não, Hansmer. Depois eu procuro que bicho é esse na real. Depois eu procuro aqui no Google Tradutor. Que na real, né? Vamos ver aqui. Tem baiacu também, né? Mas pra que eu vou precisar de baiacu? Tem madeira apocalíptica. E tem sementes. Que eu vou precisar pra fazer pão, galera. E várias outras coisas também que eu quero fazer. Nossa, bugou aqui, viu, galera? E, galera, eu vou trazer um Antumanites, galera. Que ele é muito legal. Estou perto da minha casa, mas... Sei que tá dando bug. Muito bug, como vocês estão vendo. Olha lá. Aquela girafa por ali, pelaquela girafa. Já tá perto da minha casa. Sim, galera.
Também tem um bicho, galera, que ele é muito chato, que é o Helpias Tilkidor, que ele é o... Como é? Ele é um bicho aí, galera, que ele come madeira. Eu me esqueci o nome dele em português. Me esqueci o nome dele, galera. Aqui o meu quarto, né? Vou estar trazendo um mod de furnitura pra vocês aí, né? Vocês vão gostar muito do mod de furnitura, ó. Legal, hein? Peixe. Peixe, muito peixe. E... muitos. Nossa, galera, a gente já começou aqui nossa série de bem, né? E sim, galera, por que eu não tô com aquela nova série? Não. Continuando, vai ser no quarto que a gente tava, né? O quarto que a gente já tava. Mas a gente parece que já tava com Iron, muitas coisas, galera. Não me lembro se a gente tava com Dima, eu vou assistir os vídeos. Mas acho que a gente já tava com Iron. E muito Iron. E diamante, a gente já tava com diamante já. Mas, minha desculpa aí, né, galera? Opa, deu uma travadinha aqui, galera. Galera, sim, galera, me desculpe, né, galera, pelo isso que teve. Porque, bom, galera, veio essa nova atualização da 0.14.2 e disse o quê? Que você não poderia ter mais 0.14.0, né? Que eu tava com a 0.14.0 porque depois que eu acabasse nossa série, que eu ia pra 0.14.2, eu ia instalar. Eu ia instalar, né, galera? Pronto. Nossa, tá dando muito erro nos animais. Deixa eu botar a dificuldade aqui antes que o mod não saia do ar. E por quê, né? Fazer logo a nossa espada, né? Por quê? Bom, se a gente fazer tipo assim, deixar um mod daqueles que eu mais gostava, que era o mod dos minérios. Nossa, galera, realmente está muito ruim até de andar. E como vocês estão vendo ali, não. Mentira, que ali é um rato, velho. Vixe, o bicho mais chato desse mod. E a cobra? Deixa eu tirar a dificuldade. Tem um rato ali, galera. O cara tem medo de rato, velho. É pro cara ser muito frouxo mesmo. Vou botar dificuldade assim quando para travar, né? Porque tá dando esses últimos meses agora, tá dando uma travada, galera, total, velho. Essa girafa aqui que tá marcando minha casa, né? Onde é que tá, velho? Galera, eu vou tentar baixar o mod, né? Ou se não atualizei esse mod, eu não sei. Esse mod aqui não foi direito como eu instalei. Eu instalei na pressa, né, galera? Eu instalei pelo desenvolvedor mesmo. Nossa, deu... Desculpa aí, galera. Eu instalei na... Não, galera, foi na maior pressa, velho. Se vocês verem. Como vocês verem, eu tô aqui parado, né, galera? Só esperando uma coisa aqui que vai acontecer. Que é o que? Eu instalei um monte de... Harry Pigeon, sei lá, um mod assim, é um nome assim. Que é um mod de uns meio que reinos, galera, que eu vou tirar ele. Não é totalmente reinos, né? Nossa.
Sim, galera, eu não sei se eu falei no último vídeo, mas que Toycraft, aí o canal dele, eu acho muito bom, assisto muitos vídeos dele. Ele pediu pra aqui fazer uma série com ele, velho, Toycraft, adicione aí no comentário, Toycraft, é você mesmo, adicione aí no comentário, nossa, não sei onde foi parar minha craft table, fui procurar, mas não achei não. Me fale aí, galera, Toycraft, como é que joga online? Tipo, ele parece que mora na Bahia e eu moro aqui, galera, em Caetezum, sim, Recife, Pernambuco, né? Nossa, ficou meio ruim aqui. Então é isso, galera. Calma aí, galera. Pera aí, rapidão. Deixa eu vir aqui. Eu vou ver o que dá pra fazer com aquele Fist Door. Drone. Fist Door. E a Toninha, vai aqui então a tomada. Pronto. Sim, aqui, né? Dá pra fazer nada, galera. Então, galera, eu vou prometer pra vocês que eu vou trazer vídeo amanhã. E, galera, amanhã eu vou... Bem que tá saindo, né? Não vou estar aqui, mas eu vou fazer o melhor que eu faça vídeo pra vocês. E vai vir uma nova série aí pela frente, que vai ser Mundo 0.15. Que disseram já que ia lançar 0.15, né? A versão mais esperada. E, bom, só vai ter essa versão se eu passar de ano, né? Se eu não passar, passar de ano não. Passar nas provas. Se eu não passar, galera, vai meio que ficar parado muito tempo o canal, mas não desinscrevam no meu canal, que mais ele vai ficar muito tempo parado, galera. Mas muito tempo parado. Realmente. Caraca. Então é isso, espero que tenham gostado do vídeo, né? Se vocês gostou, dê um like, fale aí no comentário qual mod eu adicionar, né, galera? Que eu quero adicionar mais já sei o mod, galera. Esse mod vai ser surpresa. Nossa, galera, vocês vão gostar demais desses dois mods, no caso, que eu vou trazer, galera. Vocês vão gostar demais. Então é isso, galera. Valeu. Se vocês gostou, deixa um gostei no vídeo, se inscrevam no canal. E, galera, espere até o próximo vídeo. Valeu, fui!